Como a gente vai precisar do conceito de atraso de grupo, deixa eu usar esse conceito para também identificar uma outra maneira de enxergar a fase, porque é mais fácil, às vezes, ao invés de falar de fase linear, falar de atraso de grupo constante. Então, o atraso de grupo é definido como a derivada da fase em relação à frequência com sinal trocado, certo? Menos a derivada. E isso é usado porque, por exemplo, peguem aqui esse caso onde a fase linear, a fase está aqui em verde, e você lê ela em radianos aqui à direita, né? Eu usei a função plot y do MATLAB. E aqui à esquerda tem um atraso de grupo. Ó, se eu pego uma reta e faço a derivada, eu basicamente tenho então uma constante, certo? E aí eu vou abordar com vocês duas coisas dessa questão da fase linear. Uma é os saltos de 2π em 2π, porque às vezes você vê uma dente de serra, mas é simplesmente o fato da gente estar trabalhando com o argumento principal dos ângulos, ou seja, de menos π a π. Então é basicamente, às vezes, em algumas fases lineares, a reta está indo mais para baixo e aí ela vem aqui para cima, simplesmente porque eu estou pegando o argumento principal do ângulo. E outra vez são essas imperfeições aqui, que tipicamente isso tem correspondência com zeros da função de sistema, do HDZ, próximos do círculo unitário. Então aqui ó, tem essa descontinuidade na fase, mas o atraso de grupo ele acabou na rotina dele, né, limpando, digamos, essa descontinuidade. Mas aqui, olha, o importante para mostrar que é simples, a pessoa pode olhar tanto para uma fase linear ou como um atraso de grupo constante. Eu gosto de olhar para o atraso de grupo porque ele tem uma característica de interpretação bem conveniente. Ele diz em quantas amostras o sinal está atrasado a cada componente de frequência. Por que que é interessante ter a fase linear? Porque daí todas as componentes de frequência desse sinal vão ter, nesse exemplo aqui, três amostras de atraso. Então, quando elas são colocadas no início do sistema, elas são atrasadas todas de três amostras, e aí não tem distorção. Se não houver distorção na magnitude, a fase não vai também distorcer, porque todas elas vão chegar atrasadas juntas de três amostras. Agora, bora, por contraste, usar esse gráfico aqui que identifica um filtro que não tem a fase linear, ou seja, a fase é não linear. Então, nota aqui em verde está a fase, lida aqui. E aí você observa que quando calculo o atraso de grupo, para as frequências aqui em torno de DC, o atraso de grupo é em torno de 3 e tantas amostras. Depois ele vai decaindo, ele passa a ter um atraso de grupo de amostras negativas. Não confundo isso com não causalidade. Mesmo o sistema sendo causal, ele pode ter essa característica aqui de ter, para algumas frequências, atraso de grupo negativo, e aí depois sobe. Ou seja, quando as componentes de um sinal, digamos um pulso, certo? O pulso tem como espectro um sinc. Então, as várias frequências do sinc atravessando esse sistema, elas teriam atrasos diferentes. E aí, quando eu reconstituísse o sinal lá do outro lado, mesmo que eu não alterasse a amplitude das componentes de frequência, essas fases aqui bagunçadas, ou seja, uma frequência chegar com quatro amostras de atraso, outra com dois, não quatro, quatro aqui é muito, né? Mas aqui é quase três e alguma coisa e assim por diante. Então elas não iam recompor um pulso no final. Então esse é um slide para indicar que a fase linear é importante, como a gente havia dito, e que a gente pode observar isso através de um atraso de grupo constante, tá certo? Então isso vai ser usado mais adiante, na hora que a gente estiver vendo o porquê dos filtros FIR. Tipicamente, se você tem uma aplicação onde a fase não é importante, é muito mais comum usar um filtro IR. E se a fase é importante, ou seja, você quer que ela seja linear, é típico usar um filtro FR.